Te pot ser durant la campanya, debaten, eh? El senyor diputat se preocupa, primero, quan va venir el volum, eh? Segundo, quan va haver nivell d'execució. I entonces serà cara a l'alteració. Entonces a mi, aceita, retiro a l'alteració. Va orçamento, ajusta, reajusta. Orçamento, né? Poder aprovar, apresenta aquilo a vale do Parlamento Nacional. How ne it tem calo? Também senhores deputados ou deputadas ou toda a cara, né? How ne it tem calo redução? How ne be it tem que se cabo no ituan, não é? Esse dia nunca foi impacto da economia. Bom, sempre foi, mas ita buco a não sabe que gere para la bele compromete, lilio atividade sira ne be, e ligação ba. E tem memórias, nação tem memórias, povo tem memórias, não é? Primeiro, o Harry, você que está aí, Jorge, o bloco AMP, Nian, que tu representa aí o Parlamento, lá ia contato via com a Mano, e nem com a Liga do Orçamento de 2020, né? Bom, há uma inovação ainda, né? Bem, o outro telefone, apoio, ideias, então ajuda a dia. Ne ba oni ne hare positivo ne itene democracia ne ba itene democracia ne positivo e o governo agradece los na ma tan preocupação sire ne ne programa prioridade ba oitavo governo ne ne kare kredo sa mosamento ida ne kare ya amos impacto no ta bom naturalmente ya ta ma mesmo que ta reduz dólar ida mos ne ya influência, não é? Satan, milhões. Mas, isso é boca para gerar, boca para minimizar impacto se não é e tem atividades, não é? Tem economia. Antes de eu ver o serviço da segmentada, porque o redução, né? Pelo menos, o governo já não é bom, a ideia é que tem que reduzir. Agora, reduz o ANB, naturalmente, com o Lourdes Vila Valmeita, pode ser até valer, né? Itá o exercício, itá o esforço para depois realizar criar equilíbrio e da balanço e da despesa ser no behalo e orçamento geral do Estado e aí tem desenvolvimento e tem nação, né? Obrigado, Mara. Obrigado.